Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 18ª sessão ordinária do dia 10 de abril de 2024. Antes, porém, solicito aos vereadores o seu registro biométrico para efeito de quórum, para que possamos abrir a sessão. Já temos quórum regimental, conforme preceitou o regimento, solicito o vereador, vice-presidente dessa casa, vereador Oswaldo Maturana, gentileza, da leitura do versículo bíblico. Peço, senhoras e senhores, os que puderem, estarem de pé e respeitem a palavra de Deus. Oi, bom dia a todos, bom dia aos colegas vereadores. Provérbios 5, filho meu, verso 1, filho meu, atende a minha sabedoria, inclina o teu ouvido à minha prudência. Amém. Solicito o nosso querido segundo secretário, vereador Elbe da Segurança, que faça a leitura da ata da sessão ordinária anterior. Temos também a ata da sessão extraordinária, mas inicialmente a leitura da ata da sessão ordinária. Som. Sim. Bom dia a todos. Ata da 16ª sessão ordinária realizada em 3 de abril do ano de 2024. Aos 3 dias do mês de abril do ano de 2024, em sua sede localizada à Rua Antônio Taíde, número 686, Centro, Vila Velha, reuniu-se a Câmara Municipal de Vila Velha sob a presidência do vereador Oswaldo Maturano e secretaria dos senhores vereadores Rogério Cardoso e o Elber da Segurança, respectivamente primeiro e segundo secretários. Havendo quórum regimental para abertura da sessão, o presidente solicitou à vereadora Patrícia Quisanto que fizesse a leitura de um texto bíblico. Prosseguindo, o presidente solicitou ao segundo secretário que fizesse a leitura da ata da sessão anterior, que depois de lida e discutida, foi aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. A seguir, o presidente solicitou ao primeiro secretário que fizesse a leitura dos expedientes. Encerrada a leitura dos expedientes, o presidente solicitou ao segundo secretário que fizesse a chamada dos oradores inscritos. Pela ordem, o vereador de ordem, Sagaz, solicitou a supressão dos horários dos oradores. A presidência solicitou aos senhores vereadores que procedessem com a recomposição de quórum para dar início à pauta da ordem do dia. Pauta da ordem do dia, discussão e votação em regime de urgência. Processo protocolizado sob o número 8.681/23 de iniciativa do vereador Rômulo Lacerda. Contendo o projeto de lei que dispõe sobre notificação compulsória de todos os casos confirmados de esporotricose de animais domésticos no âmbito do município de Vila Velha. Em razão da ausência do autor da matéria, o presidente Oswaldo Maturão requereu a retirada de pauta do requerido projeto de lei. Requerimento este que, após ser colocado em votação, foi aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Segunda discussão e votação. Processo protocolizado sob o número 8.891/23. Iniciativa do vereador Devani Ferreira. Contendo o projeto de lei que dispõe sobre o bem-estar das pessoas com transtorno de espectro autista, o TEA, nos eventos promovidos ou autorizados pelo município que contenham parque de diversões e da outras providências. Segunda discussão e votação, processo protocolizado sob o número 9.254/23, iniciativa do vereador Léo Pindoba. Contendo o projeto de lei que dispõe sobre a identificação de assentos preferenciais para pessoas com transtorno do espectro autista em veículos de transporte coletivo no município de Vila Velha e da outras providências. Segunda discussão e votação do processo protocolizado sob o número 10.006/23, de iniciativa do vereador Flávio Pires, contendo o projeto de lei que denomina Alda Maria Belloni Donati, rua conhecida como Ayrton Senna da Silva, situada no bairro Novo México, neste município. Segunda discussão e votação do processo protocolizado sob o número 10.657/23, de iniciativa do vereador Flávio Pires, contendo o projeto de lei institui no município de Vila Velha a Semana Municipal de Atenção à Gagueira e à Pessoa que Gagueja. Primeira discussão do parecer da Comissão de Justiça.
Processo protocolizado sob o número 736/24, de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, contendo o projeto de lei instituindo o município de Vila Velha, o dia municipal do inspetor honorífico do CREA e da outras providências. Primeira discussão do parecer da Comissão de Justiça. Processo protocolizado sob o número 739/24, de iniciativa do vereador Devani Ferreira, contendo o projeto de lei que assegura o direito à permanência de dois acompanhantes às crianças, adolescentes e adultos com transtorno de espectro autista nas unidades de pronto atendimento, maternidades e demais instituições hospitalares da rede pública e privada no município de Vila Velha. Primeira discussão do parecer da Comissão de Justiça, processo protocolizado sob o número 1175/24, de iniciativa do vereador João Batista Tita, contendo o projeto de lei que inclui no calendário oficial de eventos do município de Vila Velha o Dia Municipal do Empreendedorismo Feminino e da Outras Providências. Pauta da próxima sessão, processo protocolizado sob o número 8.681/23, 1.257/24, 1.176/24. Nada mais havendo a se tratar, a presidência deu por encerrada a sessão às 9 horas e 49 minutos. Antes, porém, convidou os senhores vereadores para a próxima realizar-se em dia e horário regimental. A seguir, mandou procedência à lavratura da presente ata, que, depois de lida, discutida e aprovada, vai assinada pelos membros da mesa diretora. Senhor presidente, ata lida. Vamos colocar em discussão a ata da sessão ordinária. Encerrar a discussão, vamos colocar em votação. Vereadores que concordam com a leitura da ata da sessão ordinária, permaneçam como se encontra aprovada. Agora quero pedir a gentileza da leitura da ata da sessão extraordinária. Ata da 17ª sessão extraordinária realizada no dia 4 de abril do ano de 2024. Aos 4 dias do mês de abril do ano de 2024, de forma online, reuniu-se a Câmara Municipal de Vila Velha sob a presidência do vereador Bruno Lorenzucci e secretaria dos senhores vereadores Rogério Cardoso e o Elber da Segurança, respectivamente primeiro e segundo secretários. Havendo o quórum regimental para a abertura da sessão, a presidência solicitou aos senhores vereadores que procedesse com a recomposição de quórum para dar início à pauta da ordem do dia. Discussão e votação em regime de urgência. Processo protocolizado sob o número 2076/24, de iniciativa do prefeito municipal, contendo o projeto de lei que altera a lei municipal 6.564/ do ano 2022, que dispõe sobre a concessão de auxílio alimentação dos servidores ativos da administração direta e indireta do município de Vila Velha. Colocada em votação, a mesma foi aprovada por 14 votos favoráveis. Discussão e votação em regime de urgência. Processo protocolizado sob o número 2077/24, de iniciativa do prefeito municipal, contendo o projeto de lei que dispõe sobre o reajuste dos vencimentos dos salários e subsídios dos vereadores, dos servidores públicos municipais de administração direta e indireta. Colocada em votação, foi a mesma aprovada por 16 votos favoráveis. Discussão e votação em regime de urgência. Processo protocolizado sob o número 2111/24, iniciativa da mesa diretora, contendo o projeto de lei que concede reajuste aos vencimentos servidores do quadro provimento efetivo da Câmara Municipal de Vila Velha e da outras providências. Colocada em votação, foi a mesma aprovada por 16 votos favoráveis. Nada mais havendo a se tratar, a presidência deu por encerrado a sessão às 16 horas e 27 minutos. Antes, porém, convidou os senhores vereadores para a próxima a realizar-se em dia e horário regimental. A seguir, mandou proceder à lavratura da presente ata, que, depois de lida, discutida e aprovada, vai assinada pelos membros da mesa diretora. Senhor presidente, ata extraordinária lida. Obrigado, vereador Elber da Segurança. Ata da sessão extraordinária lida. Vamos colocá-la em discussão. Essa era a discussão, vamos colocá-la em apreciação. Vereadores, concordo com a ata da sessão extraordinária que acaba de ser lida, permaneça como se encontra aprovada.
Gostaria também de fazer o registro aqui, já fizemos as atualizações, antes de passar para o meu secretário, da nova composição partidária da Câmara. Acho que já está de acordo com os novos parlamentares e os partidos respectivos. Acho que já está todo mundo atualizado aí. Atualizar também no Diário Oficial da Câmara e nos outros documentos oficiais. Vereador Tito, pela ordem. Presidente, pela ordem. Só para deixar avisado aqui na casa, o vereador Rômulo Lacerda não pôde estar presente hoje na sessão porque está com o princípio de dengue. Tá bom, perfeito, ele também me comunicou. Nós já até colocamos ali a ausência justificada. Primeiro secretário, vereador Rogério, nosso decano, leitura. Muito bem, bom dia a todos. Expediente externo, ofício número 341-2024, protocolizado sobre o número 2128-2024, iniciativa do prefeito municipal, indicando o vereador Oswaldo Maturano como líder e o vereador Renzo Mendes como vice-líder do governo, respectivamente, no plenário dessa sessão. Expediente interno. Indicações protocolizadas sobre os números 2062-2024, 2063-2024, 2072-2024, 2073-2024, 2074-2024, 2105-2024, 2106-2024, 2109-2024, 2110-2024, iniciativa do vereador Deolano Sagaz, requerendo envio de expediente do prefeito. Processo protocolizado são no 2065, 2091, 2097, 2098, 2099, 2100 e 2101. Diretivo vereador Flávio Filho requer envio de expediente do prefeito. Voto de pesar protocolizado seu número 2068, diretivo vereador Janimar Santos. Falecimento da senhora Maria da Conceição Nascimento. Indicações protocolizadas sobre o número 2070, 2071, 75, 85, 86, 2107, 08, 12, 13, 22, 23, 24, 25, 52, 53, 54, 55, 56. Diretivo vereador Léo Pindolmo requer envio de expediente do prefeito. Moções de aplausos protocolizadas sobre o número 2078, 79, 80, 81, 82, 83, 84, diretivo vereador Léo Pindolmo, contendo proposição que visa homenagear Dinalva Maria da Silva Prates, Tarcísio Fontenelle, Milene Gonçalves, Maria. Então, muito bem. Indicações priorizadas no 293, 94, 95, 96. Vereador Elber Segurança requer envio de expediente de prefeito. Moção de aplauso 2127, vereador João Batista Tito. Moção de aplauso 2131. Fábio do Vale, projeto de lei sobre o número 2132, vereador Renzo Mendes, altera para Lívia Francisqueto Sebinhomo, a denominação Avenida Califórnia, no bairro Barra Mares. Projeto de lei sobre o 2134, vereador Tita. Projeto de lei número 2135, vereador Tita. De 2136, vereador Tita. Projeto de lei complementar 2137, vereador Tita. Projeto de lei protocolizado 2138, Devani Ferreira. Projeto de lei protocolizado 2139, Renzo Mendes. 2140, Renzo Mendes. 2141, Renzo Mendes. 2142, Jonimar Santos. 2143, Renzo Mendes. 44, Renzo Mendes. 2145, Web da Segurança. 2146, Flávio Pires. 2147, Flávio Pires. 48, do prefeito. 2149, Hélio Sandro Matos. 2150, Flávio Pires. 51, Fábio do Vale. 12/2024, regime de urgência simples. Senhor presidente, terminada a leitura, expediente externo e interno. Gostaria de também, não tive a oportunidade de fazer o registro publicamente, na verdade fiz publicamente pelos meios de comunicação aí, pelas redes sociais e pelos jornais, mas de agradecer também ao vice-governador do estado, o nosso senador, ex-senador Ricardo Ferraz, também a minha entrada no MDB, agradecer a acolhida
que nos deram ao MDB, muita gratidão ao vice-governador, e a gente espera contribuir lá no MDB, dar nossa contribuição lá com muita humildade. E gostaria de registrar também, que foi lido agora nos expedientes, e foi lido, o prefeito Arnaldinho encaminhou o ofício a essa casa, indicando para ser o novo líder do governo, o vereador Oswaldo Maturano, e o vice-líder do governo, o vereador Renzo Mendes. Então, parabenizar o vereador Oswaldo Maturano por essa missão, que não é uma missão fácil, né? Ajudar nessa construção, como já ajuda já há muito tempo, sempre ajudou, foi vice-líder e sempre ajudou, inclusive brincava com o vereador Maturano, que era nosso líder informal. Mas parabéns, Maturano, e nós contamos muito aí com a sua energia, com a sua capacidade intelectual, e obrigado aí por ter aceitado esse desafio. Vereador Elbe. Pela ordem, presidente. Gostaria de solicitar um minuto de silêncio pelo passamento do senhor Nelson Oliveira e dona Lene Dardi Oliveira, marido e mulher, a senhora moradora de Santiago e Santa Rita. A dona Lene Dardi faleceu no domingo e na segunda o esposo dela também se foi. Gostaria de solicitar um minuto de silêncio. Registrado os registros do vereador Elbe, também registrar que ontem nós tivemos também no velório do enterro da mãe do nosso querido secretário de Controle e Transparência, o Edmar Camata, também, que foi acometido por uma morte súbita e também nos deixou. Depois nós vamos atender o pedido de Vossa Excelência. Vamos passar agora para o horário dos oradores. O primeiro orador inscrito na sessão do dia de hoje, vereador Rômulo Lacerda, ausente, justificada. Segundo orador, vereador Fábio do Vale, pelo tempo de até 15 minutos. Oi, bom dia a todos, presidente, vereadores, a todos vocês aqui do nosso plenário e também a quem nos acompanha aí pelas redes sociais da Câmara Municipal. Queria que a equipe aí de mídia já se posicionasse e a gente já vai abrir a fala de hoje mostrando um videozinho simples. Prestem atenção, por favor. Isso aí é uma visita que eu fiz há um mês atrás na Vila Olímpica. Desse ano de 2022, na sua avaliação? A grande realização é a gente não ter mais alagamento na cidade do Velho. Bom, pessoal, obrigado pela atenção de vocês ao assistir esse
pequeno vídeo onde a gente mostra a verdadeira Vila Velha. A Vila Velha sem filtro, a Vila Velha sem máscara, a Vila Velha sem maquiagem. A Vila Velha que está levando boa parte da população a sofrer, a padecer, a ser enganada, a ser humilhada. E aí o vídeo mostra aí a realidade de algumas escolas públicas que até o exato momento continua sem professores. Na Vila Olímpica, primeiro vídeo, está faltando um professor de português e um professor de história até hoje. Os alunos não tiveram nenhuma aula de português nem de história. Estão faltando dois coordenadores. Em média, senhores e senhoras, 15 uniformes que foram entregues agora estão rasgando por dia. É porque o aluno é bagunceiro? Não, porque o uniforme é uma porcaria. Pagou-se milhões pelos uniformes que não prestam. E outra coisa, hein? Nem todas as crianças receberam uniforme em Vila Velha. E aí, gente? Tá faltando capacitação de professores. Mexeu no emocional dos professores. O cardápio que aparece lá no site da prefeitura é fake news. A coisa que o prefeito mais fala, chega de fake news, mas ele é um prefeito fake news. Está mentindo para a população. A merenda escolar não funciona. Você tem filho na escola? Pergunte a ele, vai na escola, leia lá no mural qual é a merenda do dia e saiba, procure saber se o seu filho está merendando aquela merenda como consta no papel. E aí, outra coisa, né? A gente não tem também prestação de contas para os pais e professores do que está sendo feito com a verba. A verba de caixa escolar, a verba de material, de produto imóvel, como a compra de ventiladores e tudo mais. Então, gente, isso é só uma pincelada do que a menina, vou chamar a menina, a minha menina, vai mostrar para a Vila Velha. Vou apresentar para vocês aqui a caixa preta. Eu falei para vocês que eu ia abrir a caixa preta de Vila Velha. E eu vou abrir sim. Chega de enganar o povo, senhor prefeito. Chega de enganar o povo. Você encerra o vídeo ali. Qual a sua maior realização? Ai, é que acabaram os alagamentos em Vila Velha. 1º de maio não estava chovendo e as ruas estavam alagadas. Várias pessoas em Itapuã, Praia da Costa, diversos bairros perderam seus carros porque lugar onde nunca tinha alagado, alagou. E aí, ele me faz, solta um vídeo. 489 anos, nunca ninguém fez o que eu fiz. Tá bom, Arnaldo Fernando Coutinho. Ninguém fez nada em Vila Velha, só você que é o bam bam bam. O bam bam bam. 489 anos. E realmente, eu nunca vi em 489 anos alguém da PIX secreto, realmente. Realmente eu não vi, só o senhor fez isso. Eu nunca vi em 489 anos uma educação sucateada, com professores doentes, sendo oprimidos, sendo perseguidos. Isso eu nunca vi também. Eu nunca vi em 489 anos perder verba federal para educação, mas a sua equipe incompetente da educação, com a secretária incompetente, também perdeu, porque não apresentou projetos. E aí eu também não vi, em 489 anos, tantos cargos comissionados. É o recorde em 489 anos. Prefeito que mais chamou gente para trabalhar. E ele disse, estou cortando na carne. Eu reduzi, estou apertando o cinto.
Mentiroso! O senhor... A caixa está revoltada, ela está querendo abrir aqui, ó. Tá chegando, está balançando. Calma, menina, calma que você vai ser aberta. Calma. Eu nunca vi tanta mentira e tanto marketing falso nesses 489 anos. Mas a gestão atual conseguiu fazer tudo isso. E aí, eu quero agradecer aqui ao Tribunal de Contas, que acatou as denúncias, que já fez uma recomendação para que fosse devolvido para os cofres públicos o tal do PIX secreto. Tem que devolver mesmo. Por que que omitiu isso? Por que que mascarou? Não é a cidade mais transparente do país? Então tem que mostrar, não pode ocultar informação de pagamento a secretário para participar de reunião. Aí paga o secretário que já recebe um salário grande e não paga os porteiros. O porteiro está lá sem receber. Faz tanta pirotecnia, mas não faz o básico. Eu quero saber, senhor prefeito, quando o senhor vai contratar os professores? Não adianta ficar mandando mensagem para o WhatsApp, para mim. Ah, vai ter isso, vai ter aquilo em Vila Velha. Eu não quero saber, não. Eu quero saber quando o senhor vai contratar professores. E aí, eu quero também dizer que o que mais me assusta é quando o executivo fica tentando tampar o sol com a peneira. Eu estou denunciando, gente, coisas graves contra a prefeitura e contra as secretarias. Coisas que estão dizendo aí, né, nesse marketing político fantástico que estão fazendo, sobre educação, que educação é ótima, que as crianças estão felizes. Mas aí, senhor prefeito, o senhor saiba de uma coisa, as minhas denúncias também estão chegando na vara da infância e da juventude. Porque o que vocês estão fazendo com as nossas crianças é um absurdo. Vocês estão maltratando nossas crianças. Escola como a Jofre Fraga, que não tem água para as crianças beberem. Mas o prefeito vai gastou lá R$400 mil para entregar um campo de futebol. Ótimo, queremos um campo de futebol na escola, mas as crianças precisam de água. Ontem faltou até energia. Agora, não teve nenhum relato que foi problema da EDP. Problemas estruturais dentro da escola. Crianças ficaram sem aula. Quem é que vai pagar a conta? A sociedade. Turmas inteiras estão ficando nas suas quadras, sentadas por mais de hora, devido à falta de professores. Sabe quem vai pagar tudo isso? A sociedade. A educação, ela liberta. A educação, ela faz com que as crianças sejam bons adultos, tenham profissões, se tornem excelentes médicos, se tornem excelentes políticos, se tornem excelentes professores. Mas, infelizmente, uma coisa que não acontece aqui... Senhor presidente, o senhor pode tocar a sineta? Está muito barulho aqui dentro. Queria garantir o meu direito de fala. Obrigado, os vereadores, aí, por prestarem atenção. É porque esse assunto não tem nada a ver, entendeu? Só tem eu fiscalizando e indo sabendo dessas denúncias. E aí, vamos lá. Além desse tremendo desrespeito com os nossos professores, com os pais de alunos, com as nossas crianças, a população ainda padece.
Quando eu falo do marketing político aí, dessa maquiagem, Vila Velha é excelência em marcação de consulta online. Mais uma mentira. Mais uma mentira. E aí, você olha. Ontem eu recebi essa denúncia da saúde. Mais uma denúncia. Pessoas estavam superlotando o PA de Cobilândia, PA da Glória. E sabe o que aconteceu? A medida com essa epidemia de dengue, eles mandaram algumas vans do município para retirar essas pessoas que estavam dentro do PA de Cobilândia para levar para a unidade estratégica da família de Jardim Marilândia. Sabe, aí tirou a vez de quem estava lá marcando sua consulta, há mais de mês aguardando uma consulta, tirou essas pessoas da linha de consulta para botar as pessoas lá do PA. Ué, gente, pode isso? Eu questionei a secretária, até o momento ela não me respondeu. É certo isso? Algum vereador sabe me responder? Se pode ser feito isso, você tirar, botar uma van e entuxar lá 15 pessoas... tirar do PA, levar para a unidade de saúde, para o médico da unidade de saúde atender, porque o PA não tem capacidade? Uai, que gestão é essa? Coloca mais médico. Agora você vai sacrificar quem está lá mais de um mês esperando por uma consulta para atender quem estava no PA. Ah, entendo, é de urgência e emergência. Mas unidade de saúde não é para atender urgência e emergência. Urgência e emergência é para ser atendido no PA, para ser atendido na UPA, não na unidade de saúde. E aí, são essas e outras coisas, gente, que eu não canso de falar, que eu não canso de cobrar, que eu não canso de mostrar para vocês. Vila Velha, acordem, acordem. Não sejam enganados por esse marketing falso. Por esse marketing está oprimindo a população. Não seja enganado por chafariz que joga a aguinha bonitinha para cima. E eu quero saber de onde está saindo aquela água lá. Porque eu estou vendo, são caminhões pipa todo dia abastecendo uma caixa d'água lá para molhar o pessoal. Eu quero saber. Responda, prefeito. De onde está vindo essa água? Dinheiro nosso, dinheiro público. Tudo isso eu estou trazendo à tona. Então, senhores... meu tempo encerrou, foram 15 minutos muito satisfatórios, muito gratificantes para mim poder abrir o verbo e falar para todos vocês. A minha menina está aqui e tenho certeza que eu vou apresentar essas e outras denúncias. Aqui foi só uma pincelada do que está acontecendo em Vila Velha. E se vocês quiserem saber um pouco mais, aqueles que ainda não me acompanham, é só lá... @vereador Fábio do Vale. Vereador de verdade. Obrigado, tenham um bom dia a todos. Último orador, vereador Jonimar Santos Oliveira. Vereador Jonimar declina. Antes de entrarmos na pauta do dia, gostaria de fazer um registro e parabenizar o nosso colega, amigo, vereador, ex-vereador João Rangel, que assumiu o Instituto de Previdência, juntamente com a nossa diretora administrativa, doutora Patrícia Nunes, que realizou no Instituto um novo censo previdenciário com todos os inativos, né, aposentados e pensionistas, e que tem feito um trabalho lá, mesmo a curto prazo, mas um trabalho, vereador Joel, ex-vereador Joel, muito exitoso lá na questão da organização do Instituto, que já vem sendo feito, já vem sendo realizado desde o início do mandato, mas com aprimoramento. Vamos passar para a pauta da hora do dia. E solicito aos vereadores que façam o seu registro biométrico. Vou ver, acho que sim. Gostaria de registrar aqui a presença da minha amiga querida do Bairro Araçás e toda a Vila Velha, dona Laidi, servidora aposentada do nosso município, tá acompanhada do filho, querido amigo de infância, Ítalo, jogamos muita bola junto, apesar de a gente nunca ter sido muito bom de futebol, mas nós brincávamos pelo menos. Eu jogava bola, porque vocês não acreditam, eu jogava mesmo. Isso não foi no Flamengo, porque não tinha vaga,
Já temos quórum regimental, solicito o nosso primeiro secretário a leitura do primeiro processo que consta na pauta. Discussão e votação em regime de urgência. Processo protocolizado sobre o número 8681-2023, iniciativa do vereador Rômulo Lacerda, contendo projeto de lei que dispõe sobre a notificação compulsória de todos os casos confirmados de animais domésticos no âmbito do município de Vila Velha. Comissão de Justiça pela Legalidade da Matéria, Comissão Meio Ambiente, Bem-Estar Animal da Produção da Matéria, quórum, simples votação é biométrica. Como o vereador Rômulo tem... Está com problema de saúde, com princípio de dengue, e está em ausência justificada, é de praxe dessa casa retirar a matéria, como o proponente não está presente. Vou colocar a apreciação do plenário, os vereadores concordam, retirado de pauta para a próxima sessão ordinária. Pelo isso, com 50, aprovado, é retirado de pauta. Próximo. Primeira discussão do presidente da Comissão de Justiça. Processo protocolizado sobre o número 1257, iniciativa do vereador Jeanimar Santos Oliveira, contendo projeto de lei que declara de utilidade pública o Instituto Paracletos da Outras Providências. Comissão de Justiça, pela legalidade da matéria. Em discussão, parecer da Comissão de Constituição e Justiça, que é pela legalidade e constitucionalidade da matéria. Encerrar a discussão, caminho para as demais comissões permanentes da Casa. Próximo. Primeira discussão do parecer da Comissão de Justiça. Processo protocolizado, seu número 1176-2024, sentiu o vereador João Batista Tita, contendo o projeto de lei que institui no calendário oficial do município de Vila Velha o Dia Municipal do Ortopedista e da Outras Providências, Comissão de Justiça pela legalidade da matéria. Da mesma forma, coloca em discussão o parecer da Comissão de Justiça, que é pela legalidade e constitucionalidade da matéria. Será a discussão, caminho para as demais comissões permanentes da Casa. Próximo. Senhor presidente, terminada a pauta do ordem do dia. Não tem. Antes de Vossa Excelência fazer a leitura da pauta da próxima sessão, eu vou atender o pedido do vereador Elber em relação ao minuto de silêncio, depois vou passar a palavra ao vereador Devani Ferreira. A palavra, vereador Devani. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, nobres vereadores. Eu irei fazer uma homenagem a uma pessoa ilustre da nossa cidade. Ela tem 78 anos de idade. Só um minutinho, Kate. Ela tem 78 anos de idade, completará no dia 21 de abril 79 anos. Ela é viúva, foi casada com Oswaldo Mármore, funcionária aposentada da Prefeitura Municipal de Vila Velha, foi líder comunitária do bairro Araçás nos anos 2000, fundadora do projeto Florença, que é um movimento de reciclagem. Também agente comunitária aposentada, foi coordenadora do Natal da Praça de Araçás, enfeitado com garrafas PET. Atualmente, ela é uma força política do município de Vila Velha. Estou falando da senhora Laidir Pasolini Mármore, que está acompanhada do seu digníssimo filho, Ítalo Pasolini Mármore, a quem nós iremos agora entregar esta homenagem. Obrigado, doutor, nosso doutor Renatinho, criminalista e procurador dessa casa, pela amizade aí com o nosso amigo Ítalo, convida os nobres vereadores que se fazem presente nesse plenário para que possam participar conosco da entrega dessa singela homenagem. Bora! Aqui, ó.
Ei. Eu? Você deve estar mais bonito. Peço ao vereador Elvio da Segurança a leitura da pauta da próxima sessão. A pauta da próxima sessão, processo protocolizado sob o número 8.681/23 de iniciativa do vereador Rômulo Lacerda e demais processos vindos das comissões. E os oradores para a próxima sessão, nessa ordem. Vereador Oswaldo Maturano, vereadora Patrícia Crisanto e vereador Elber da Segurança. Elber, você vai me dar seus 15 para mim. Peço ao vereador João Batista Tita, se tem algum vereador inscrito nas explicações pessoais. Senhor presidente, nenhum vereador inscrito. Não havendo nada mais a tratar, declaro a presente sessão encerrada, porém convoco os senhores vereadores e senhoras...